Piperno, você está de acordo com essa fala do Constantino? Não, não estou de acordo com quase nada do que ele disse, mas uma coisa pelo menos é reveladora, né? É interessante que o Constantino ele faz uma tabelinha com o Marcos, só que um usando, sei lá, medicine ball e o outro usando uma bola de futebol. Não dá, não casa. Então, por exemplo, o Marco vai e defende o sistema jurídico da Hungria, não, porque é papo furado esse negócio de que lá os juízes não podem, enfim, exercer a lei, que o Supremo acabou sendo removido. Aí o Constantino, não, uma coisa que me incomoda é o que ele fez com o Supremo. E nisso o Constantino está certo. Ele acabou com o Supremo da Hungria, né? Ele renovou, ele tirou os caras que estavam lá e colocou um corpo de juízes fiéis às ideias dele. A força, né? A força da atuação do poder legislativo, que fique muito claro. Olha a narrativa aí, Não, cuidado, ele fez cuidado. maioria. Com força do poder Isso, legislativo, ele não é fez força. maioria, os deputados são todos fiéis a ele e conseguiram tirar. Como, por Entendi. exemplo, eu já discuti isso aqui com, enfim, o Constantino, que a gente tem um país aqui na América Central, enfim, a Nicarágua, que é um espantalho do autoritarismo, é uma coisa tirânica, uma coisa abominável, assim como do Aquela que lado. o Lula defendeu? Do lado, não, não, Aquela que o Lula. Lula não, pegue os textos aí. Pegue os textos. Aí, Defendeu? como do Defendeu uma lado, carga tem assim? lá é o Salvador do presidente Bekele, que faz a mesma coisa que fez a Hungria. Mesma coisa, ou seja, show Suprema Corte, vou colocar agora gente fiel a mim. No caso da Hungria, por exemplo, um jornal independente, um jornal de oposição, ele não tem autorização nem para importar papel. Então ele não consegue mais funcionar. Outra coisa, você citou o Soros. Soros teve que levar a universidade dele lá para a Áustria. Ah, faz oposição ao regime? E daí? Não pode fazer? Mas ele teve que levar para a Áustria. Tirou da Hungria. Então, vejam, a Hungria chegou ao paroxismo. Olha que coisa absurda. A Hungria vai ter agora, como candidato que lidera a oposição ao presidente Orbán, um homem de direita apoiado por todos os partidos de esquerda. Fizeram lá um acordo e chegaram à conclusão de que, pelo fato realmente ser muito difícil para a esquerda fazer campanha e tal, vamos todo mundo apoiar um candidato conservador, mas conservador democrático, que tem compromissos com Tipo esses outros Alckmin. oposicionistas. Talvez um Alckmin, Constantino. Exatamente. Mas Conservador. serve para isso. E você lembra, Constantino, que você tem memória boa? Por exemplo, em 2002, na França, o que que aconteceu na eleição? O Jacques Chirac, um conservador, contra Le Pen, pai, extremíssima direita. E o que que a esquerda fez? Vamos todos fazer campanha para Chirac. O Macron, por exemplo, quando Piperno, brigou com a quem é Marine Le extrema Pen. esquerda, Piperno? Quem é Oi? extrema esquerda Não nesse? existe Quem no é meu extrema país. esquerda? Existe. Inclusive na Acho que nem França. Boulos é extrema Inclusive na esquerda, França, Piperno. Constantino, é o pessoal do Mélenchon, que teve, aliás, 16, 17% na última. É a turma da extrema esquerda. Aqui no Brasil, por exemplo, tem um grupo que você adora, que você cita toda hora, o pessoal do PCO. Esses Ah, são o de extrema Boulos não é esquerda. extrema esquerda? O Boulos é um cara de esquerda. Não Não é é extrema. extrema. O O que Boulos é que é um. ser Por de exemplo, extrema o esquerda ou PCO, ser de extrema direita? Quais são as O PCO ele é tão à esquerda quanto o Bolsonaro é à direita. Agora, é claro que é a extrema direita do Então, Brasil, né? Bolsonaro ele está num paralelo com o PCO, se a gente olhar Ah, do outro mas lado, aí seria isso? a esquerda, a direita dele, você cai do mundo.